Mitsubukai! Fala aí, galera do Mitsubukai! Tudo bem com vocês? Eu sou o Glauco Marques! Glauco Marques! Francisco Júnior! Francisco Júnior! E caso minha voz esteja estranha, aqui é Adrian Tatini. Adrian Tatini. Para de rir, Francisco! Aconteceu alguma coisa com o meu microfone, gente. Segundo eles, eu tô com uma voz distorcida, parecendo alguém que eles gostam muito. O Adrian hoje, ele investiu num microfone novo, só que o único problema é que ele tá com a situação parecida com a do Kiko, quando engole um rádio, ele engoliu um microfone que tá dentro da garganta dele. Ah, ele tá falando assim, tá muito engraçado isso, pelo amor de Deus. Eu vou até o final assim, não tô nem aí. Então, gente, vamos ao que interessa. Hoje a gente encerra o nosso ciclo, Francisco tá aqui, não se aguenta, sobre os 130 episódios iniciais de One Piece, onde a gente fecha a fase de Alabasta. E a gente vai falar de um cara que, na minha opinião, é um dos melhores vilões, assim, em termos de história, de levantamento de hipóteses, né, Francisco? O que você tem pra falar de um dos seus personagens também mais queridos, né, se eu não me engano? Ah, eu gosto bastante dele, cara. É o famoso Crocodile, ele aqui, ó. Esse aqui foi o que o Glauco me deu, que ele foi lá pro Japão e trouxe pra mim. Bonito. Com esse cachimbinho aí, como é que ele daria a risada dele? Dá um tapa nas costas dele pra parar de rir. E tem esse aqui, ó. Matei. E aí, Adrian, liga esse microfone aí, o que você tem pra falar do Crocodile? Vamos lá, o Mr. Zero. Cara, ele é mau, hein? O cara teve as manhas de roubar a chuva de um reino. Isso não é pra qualquer um. Sou foda. Vocês vão ficar rindo enquanto eu falo, é isso mesmo, né? Ninguém vai me levar a sério aqui hoje. Ó, a edição vai ter um trabalho lascado hoje, se quiser defender o tá. Adrian. Eu juro por Deus que eu tô tentando me concentrar, mas tá difícil, vai. Fala aí, Adrian, fala aí. Bom, o Crocodile, cara, vamos lá, o que eu tenho pra falar sobre ele? Exatamente isso, ele é um cara realmente mau, ele roubou a água de um reino todo, ele tem o poder da Suna... Suna? É Suna? Suna no Mi. Suna no Mi, ele é um Logia, eu acho que é a primeira vez que... eu vou te matar, velho. Ai... É a primeira vez que aparece um usuário de Logia no anime. O que são os Logias, né? São aqueles que conseguem adquirir a forma de um elemento. No caso do Crocodile, a areia. E ele é bruto, cara. Ele já deve ter passado por muita coisa nessa vida, porque ele tem cicatriz pra tudo que é lado, ele não tem uma mão, ele tem um gancho no lugar. E essa história nunca foi muito abordada de da onde que veio, todas essas coisas que possam ter acontecido com ele. É um grande mistério em One Piece, o passado de Crocodile. Eu acho que, até pra quem começa a assistir, né, não tem como você não estudar um pouquinho de Crocodile sem ouvir um pouco do Barba Branca, né, Francisco? Não é provado ainda, não apareceu nem no mangá. Tudo indica que aquela cicatriz que o Crocodile tem aqui e a mão dele, onde tem um gancho, foram arrancados antes dele comer a Suna Suna no Mi. Então, isso foi... provavelmente bem na juventude dele, ele confrontando o Barba Branca. Tem algumas teorias que envolvem o nome do Crocodile. Uma das teorias que eu mais odeio, e vocês que ficam jogando essa teoria aí pra frente, que ele é a mãe do Luffy, ó, vocês vão tomar porrada se eu encontrar vocês, cara. Porque essa é a teoria mais ridícula que tem, não faz o menor sentido. As pessoas falam, mas ele tava de costas na execução do Gold Roger. Pois é, ele tava de costas, porque ele era jovem, não tinha cicatriz, provavelmente tinha a mão esquerda. Isso aqui a gente liga pelo fato dele ter confrontado o Barba Branca lá na Guerra dos Melhores, aquele ódio que ele tem pelo Barba Branca. Então isso aí provavelmente deve ter alguma ligação. Isso talvez seja mostrado mais lá pra frente. E o segredo dele, que a gente talvez concorde aqui, os três concordem, que talvez um dos segredos dele que ele tenha sido um ex-revolucionário. Ele é um cara que leva muito, muito a sério a vida dele como pirata. Até porque o Crocodile já quis ser o rei dos piratas um dia. Só que alguma coisa fez com que ele saísse do foco. Talvez um amor. Talvez aí essa luta que ele teve com Barba Branca, que talvez o Barba Branca humilhou ele, né? Falando que você nunca vai ser o rei dos piratas. A ambição dele morreu. Ele vira pro Luffy em determinado momento e ele fala assim, exatamente assim pro Luffy. Quando você aprender como os mares são verdadeiramente, você vai abandonar o seu sonho. Provavelmente ele deve ter tido
uma desilusão muito grande. Tanto que depois disso, ele vira um Shichibukai. Se você for reparar, a recompensa do Crocodile é baixa. Mas é baixa... É a segunda porque... menor. Exatamente. É baixo porque, tipo, não foi atualizado. Ele já é um Shichibukai há muitos anos, né? E ele é forte. Ele é muito forte, cara. Você, lá pra frente, vai ver ele tem uns embates muito pesados com gente muito casca-grossa e ele consegue bater de frente com todo mundo. E ele não é nada fraco, cara. Ele é incrível, cara. Doflamingo é um deles. A gente vai ver o Doflamingo numa das primeiras partes do anime. Uma citação rápida, mas a gente vai ver. E acreditem, gente, esse cara é forte pra caramba. E o Crocodile... bate de frente com ele. Puta, que foda, mano. Eu ia citar que, trazendo a visão de Alabasta, e dentro das minhas comparações, ele me lembra muito com requintes de crueldade e a frieza do Don Corleone, cara. É um sujeito que, se precisar mandar matar, ele manda sangue frio mesmo e manda ver. É. A prova disso é o tratamento dele com o Luffy no primeiro embate, né? Na primeira vez que se encontram, né? Eu fiquei chocado com aquilo. Essa cena é pesada demais. A gente até citou bastante isso aqui na novidade no canal. A gente citou isso na versão da 4Kids, que os caras acabaram com essa cena fabulosa. Aliás, se quiserem, deem uma olhada ali. Visitem o nosso vídeo que foi a 4Kids. A gente fala tudo que a 4Kids fez e causou na cabeça dos fãs de One Piece que viram a versão dublada. E essa cena, caso alguém não esteja muito familiarizado, é uma bela de uma fincada na barriga do Luffy no meio do deserto. O Crocodile, ele é cruel, ele meteu essa fincada na barriga do Luffy. Tem uma hora que o Mr. Tree fala umas bobagens pra ele. Ele desidrata o Mr. Tree sem choro nem vela, cara. Tá nem aí, pode ser subordinado, pode ser inimigo. Dane-se. Crocodile... tá nem aí, velho. Mas essa saga de Alabasta é muito boa, né? Se for pegar ela toda assim, ela é muito épica. Ela é completa. Ela é completa. Tem tudo de bom e do melhor. Treta, trama, conspiração. A trilha da batalha final. Trilha. Ela é muito completa, cara. De cabo a rabo. Cara, eu gosto até de saga precisa. Eu gosto até dos fillers de Alabasta. Eu costumo dizer que o One Piece você vai se apaixonando ao longo dos episódios, das sagas. Quando você vê a saga do Arlong, você já fala, nossa, que anime bom. Você geralmente rola uma paixão. Mas depois que você termina Alabasta, você geralmente está amando o One Piece. É isso ali que acontece. O seguinte, até comentei essa parada com a Adria quando eu comecei a assistir, né, o One Piece. E ele já tinha me falado sobre isso, sobre Alabasta, né? Alabasta é decisivo pra você se tornar fã de One Piece. É ali que você, tipo... Aí vem, tipo, uma abelhinha, assim, ó, imaginária, ela vem e te pica com veneno do One Piece que te deixa contagiado. É bem no finalzinho de Alabasta, quando tá todo mundo com um xizinho, assim, pra cima. O embate final, Luffy Crocodile, é incrível. E é mais de um embate, né? São três lutas ao todo que eles têm. Eu não vou ficar dando spoiler aqui do que acontece, mas são três lutas bem pesadas e a última é... Nossa senhora! A trilha sonora da última luta, do último momento da luta... Tem um ponto interessante aí que a gente não pode deixar de citar, que é a aparição de um dos personagens mais marcantes, na minha opinião, até hoje. Do ponto que eu tô assistindo, adoro o Ace. O Ace aparece em Alabasta, como... um dos irmãos mais velhos do Luffy, né? É uma grande surpresa. Ninguém nem imagina que aquele cara presa, bolado, no meio do deserto, sem camisa, que solta fogo pra todos os lados e tá lá comendo num restaurante e dormindo em cima da mesa, vai ser irmão do Luffy. Aí, de repente, quando fala, você... Falar mais do que isso é trazer a história toda, né? Contar aqui, ser o chato da parada. Eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo sobre o Crocodile, fechando esse ciclo dos vilões de One Piece até o episódio 130, se despedindo com uma risadinha clássica. Doente. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. A gente está curtindo muito a interação de todos vocês. Vamos fazer crescer o nosso canal. É isso aí. Curte, se inscreve, compartilha. E se não gostou também, dá o dislike aí. Fiquem à vontade. O importante é estar interagindo com a gente aí e ajudar a gente a crescer esse papo bacana que a gente tem entre a gente.
Eu tentei uma coisa nova aqui com a minha aparelhagem, espero que tenham gostado. Diz aí nos comentários se minha voz ficou mais legal, se ficou pior, se eu devo adotar isso para todos os vídeos, se eu devo voltar ao equipamento anterior. Eu tô curioso para saber, porque eu tô me ouvindo normal, mas o Francisco não para de rachar o bico enquanto eu falo, o Glauco com essa cara de tonto também, não sei. Eu acho que não, eu vou descobrir. Quando o vídeo estiver pronto, eu vou descobrir o que tá fazendo eles darem tanta risada assim, porque eu particularmente não tô entendendo. Se valeu, galera. Se você tivesse comprado esse microfone na época do Dragon Ball Kai, você fazia o Piccolo daquele primeiro ciclo. Um abraço, gente, até mais! Só mais um...